A Polícia Civil do Estado de Santa Catarina deflagrou na manhã de hoje a Operação Garal, conduzida pela Delegacia de Combate à Corrupção da DEIC. Essa investigação ela se iniciou em fevereiro deste ano e tem como objeto a apuração de crimes de corrupção, fraude de licitação, associação criminosa e uso de documentos falsos em condutas praticadas por agentes públicos e políticos da cidade de Sara. Ao todo foram cumpridas 11 ordens de busca e apreensão, tanto na cidade de Sara como na cidade de Criciúma. A investigação agora ela vai para sua fase final e, assim que concluída, o inquérito vai ser remetido ao Poder Judiciário.